iniciar a fila para fazer o teste de Covid. Achei, viu? Agora, meu campeão! Agora, né? Fazer o teste aqui, né? Ei, irmão, a fila tá grande. Aqui, né? E aí? Beleza? E aí, pessoal, descendo aqui para fazer o reconhecimento XC6XCO. Kit na mão já, bike no ponto. Agora é treinar a parte técnica ali, que mais tarde tem prova de XCC e amanhã é bike e domingo XCO. Então vamos nessa. E aí, galera, saindo aqui para o reconhecimento do percurso. Vou até tirar a máscara aqui que eu já na pista não precisa, né? Então vamos nessa. Tá indo eu e Luizinho. Reconhecimento do XCO primeiro, depois o XCC, que é a prova de hoje. Bora nessa, bora, Luizinho! Bora nessa! Olha aí quem tá aí, rapaz! É, deram uma arrumada ali naquela raiz, né? É, ela tava perigosa no passado. Rapaz! Rampinha maneira. Olha o calangão. Tiozão. Descida da cerca. Tem várias linhas agora, né? Vamos parar lá e ver uma linha boa.
finalzinho do trecho de subida. Agora vai para a descida do meio. Bora, Valdemar! Rabiada. Não, só rabiou. A terra aqui tá fofa, hein? Esvaziar um pouquinho o pneu aqui. Trechinho aqui, já perto da Dona Beija. Pega mais uma descidinha ali, subir a caixa d'água e já entra na Dona Beija descendo. O pozinho tá solto, escorregando, viu? Subidinha na caixa d'água. Beija. Pesada aqui. Tudo bem? Só lá, tá? 45, não passa aqui não. 45? É ali? Sub-23 de junho nesse lado, vai ter duas opções pra lá. Ah, pode ser em cima ou no... Isso, é mais longo que é mais curto. Tem que passar nas pedras aí. Fechou. Só tem uma caixa grossa, só tá ficando velho que eu tô mexendo assunto, não dá mais não. Assim que é bom ficar velho, né?
Vambora, vamos passar aqui não. Então vai estar fechado. Hã? Brasília. Então vai estar fechado aí para nossa categoria, né? Bora? Vou dar outra volta, galera, tô aqui na parte após a Dona Beija. Fizeram um novo Rock Guard ali com um salto gigante. Mas a minha categoria, sub-45 para cima, não vai poder passar por ele. Tem a opção à esquerda e à direita. A direita é mais difícil, que passa no drop alto. E a esquerda é uma linha mais fácil de passar, né? As pedras bem encaixadinhas. Então, você contorna e passa por baixo do dropzão que as outras categorias vão passar. Então é isso, tá mais fácil e menos perigoso pra galera que tem um pouquinho mais de idade aí. Como é que tá aí? CC, entra aqui. Entra aqui e já vai ali pro Rock Garden, né? CC é o finalzinho do XCO aqui, os últimos 500 metros.